Alô, amigas, alô, amigos ligados no canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Estamos chegando com a notícia bomba da terça-feira no automobilismo dos Estados Unidos. Calma, não é Alex Palou indo para a McLaren, não é o acordo de 10 milhões de dólares que o Chip Ganassi pediu que fosse lavrado, não é o calendário da Fórmula E de 2023, mas olha, pode ter a ver com as 500 milhas de Indianápolis e muito. Mas é da NASCAR. Gente, depois de quase 16 anos participando como competidor regular da Stock Car americana, vinculado à equipe do Coach Gibbs e à Toyota, Kyle Busch muda de equipe e de carro para a temporada 2023. Ele não será mais piloto Toyota. O Buschinho vai ser piloto Chevrolet. Pois é, ele que já guiara pela Hendrick Motorsports no passado com o carro número 5, vai disputar a temporada 2023 com o carro número 8, tendo como crew chief Randall Burnett, que trabalha este ano até o fim da atual temporada com o Tyler Reddick, que no vigor do seu contrato assinou um acordo com a equipe de Michael Jordan e Denny Hamlin para a temporada 2024. Mas para quem achava que Tyler Reddick ficaria sem carro, a Richard Childress anunciou a intenção de ter um terceiro carro. A equipe, portanto, será composta por 3 bólidos, o carro 3 para Austin Dillon, o 8 para Kyle Busch e um carro ainda sem número definido para que Tyler Reddick cumpra o último ano do seu contrato. Não haverá castigo, felizmente, age com bom senso o velho Richard Childress, que sabe que a credibilidade de sua equipe é maior do que um piloto que assina um contrato com uma outra escuderia, estando ainda com um acordo em vigor. E, claro, Childress, que é avô do Austin Dillon e também do Ty Dillon, que agora está sem assento para 2023, não pela equipe Childress, mas pela equipe Petty GMS, que será ocupado por Noah Gregson, esse lugar. Mas, enfim, voltando ao Kyle Busch, a situação é a seguinte. O piloto faz esse movimento que, mercadologicamente falando, é péssimo para a Toyota na NASCAR. Porque o Kyle Busch sempre representou para a marca oriental todo o sucesso que ele obteve dentro da Stock Car americana, ou praticamente todo. Se os recordes que ele alcançou, né, de somadas mais de 200 vitórias nas 3 divisões, Truck, a atual Xfinity Series e na Cup, na divisão principal, muito se deve, claro, ao talento do Kyle Busch, mas também a essa parceria vitoriosa e longeva com a Toyota, quebrada oficialmente hoje depois de praticamente 16 anos. E isso se deve porque a equipe Joe Gibbs não obteve ainda o patrocínio necessário para cobrir a saída da MMs e da Mars, né, do grupo que patrocinava o carro 18 como primary sponsor, como o patrocinador principal na grande maioria das etapas do campeonato. Ah, sobra a Interstate Batteries? Sim. Tem lugar para Interstate Batteries? Tem, mas é um espaço menor num calendário de quase 40 etapas. A MM e os produtos do grupo, Pedigree, a própria Mars, enfim, tudo que era vinculado, sneakers e por aí vai, o MM Combos, tudo que era vinculado pelo grupo do confeitinho que fazia a delícia da meninada e ainda faz a delícia da meninada, tudo isso vai ser passado. A Gibbs tentou um acordo com a Oracle, esse acordo caiu. E seria esse acordo que poderia ter mantido o Kyle Busch como piloto Toyota, não só na NASCAR, na Cup Series, como também nas demais divisões, e principalmente a KBM, a Kyle Busch Motorsports, a sua estrutura de Truck Series, elas continuar sendo a equipe de ponta da Toyota. E a Toyota, na Truck Series, vai ter que buscar uma nova escuderia para representá-la. Porque a KBM, a KBM, vai usar as picapes, as caminhonetes Chevrolet. É esse o ponto, né? O desfalque que a Toyota vai sofrer, né? Não só com a mentalidade vencedora, não só com um piloto talhado e talvez um dos grandes nomes da NASCAR atual, sem representá-la, é um golpe muito forte para a marca japonesa, que já vem tendo seu prestígio em xeque na Stock Car estadunidense, muito embora o Bubba Wallace tenha ganho nesse último fim de semana a etapa do Kansas, mas não é pela equipe principal da Toyota. É pela equipe do Denny Hamlin e do Michael Jordan, mas não importa.
Provável que o carro 18 seja ocupado por Ty Gibbs, neto do coach Gibbs, que tem feito algumas aparições exatamente na equipe 23XI Motorsports, por conta do protocolo de concussão do Kurt Busch, do irmão do Kyle, que está fora do playoff da Stock Car nesse ano. E o Ty Gibbs está agora no carro 23, enquanto o Bubba Wallace foi movido para o 45, e foi com ele que ele ganhou a etapa do Kansas, que é para manter os pontos do campeonato de proprietários e a equipe conseguir uma fatia maior no lucro da temporada 2022. Certo é que, além desse movimento, que abre uma nova perspectiva dentro da Stock Car americana, é um aceno a todas as equipes com motor Chevrolet da 500 milhas de Indianápolis, para que Kyle Busch repita o que o irmão fez em 2014, quando assinou com Andretti e fez a prova naquela oportunidade. O Kyle Busch parece disposto a disputar a Indy 500 e olha as equipes pelas quais ele poderia ser inscrito. Ed Carpenter, que tem uma considerável experiência em oval e tem um excelente setup para esse tipo de pista, e principalmente para a Indy 500. E mais, a Penske poderá, numa joint venture com a Childress, alinhar um carro ao nível do que a própria Childress já fizera. Claro que eram outras eras, mas fez com a John Menard, alinhando um carro com o singular Childress Menard, carro número 31, que era o numeral que o Rob Gordon usava na NASCAR para que o Flash competisse a Indy 500. Então, unam os pontos. Pode acontecer. Kyle Busch possivelmente será visto na edição de 2023 da Indy 500, o que seria excepcional para o piloto, seria sensacional para a Fórmula Indy, seria fantástico para a Indy 500 e seria bacana de ver o piloto naquela correria do Double Dutch e tendo que, na corrida de Charlotte, se acabar perdendo a reunião dos pilotos, que é obrigatória, o Kyle Busch vai ter que largar da última posição. E tem sido raros, cada vez mais raros, os pilotos que fazem ou tentam fazer as 1.100 milhas. O último que fez, se não me engano, foi Tony Stewart. John Andretti, já falecido, também tentou fazer, claro. Já falamos do Rob Gordon. Mas nos últimos, sei lá, 15, 20 anos, foram quatro esses nomes que eu me lembro. O Rob Gordon, o John Andretti, o Tony Stewart e o Kurt Busch. Agora poderá se juntar o Kyle nesse balaio. Vocês já pensaram? Kyle Busch na Indy 500? Bom, tá aí. Ele já é piloto Chevrolet, o que facilita. Quem diria, hein? Vivemos para ver Kyle Busch assinar com a Childress. É um movimento audacioso e vamos ver se dará resultado. Eu gosto do Kyle Busch. Nunca torci contra ele. Sempre tive uma simpatia, apesar de o público, no geral, não gostar do irmão mais novo. Aliás, não gostam de nenhum dos dois irmãos, mas o Kyle Busch é um grande piloto, é um senhor piloto da história da Stock Car americana. Bom, por isso a gente se despede e voltamos com mais aqui no A Mil Por Hora com Rodrigo Matar nessa terça-feira. A gente se vê. Tchau, tchau.